tá vendo? Ganhou ainda. Ai, caralho. Fazer essa planta, mano. Porra, pegou todo mundo, mano. Eu virei, mano. Eu não vou pro lado amarelo, não. Você não toma no cu, velho. Agora foi, mano. Agora foi. Toma aí, gostar também. Frente o braço que não fala aqui, né? Ah, tô pra baixo do Guedes, mano. Pra baixo do Guedes. Vai, Guedes. Vai, Guedes. Tá aí, mano.